Negosiante Sir continua fansa sang ia dalang nining. Decreto-Lei número 33/2020 resim walu proíbe vendedor sira ocupa estrada pública ho di halo negócio, mas bem realidade ha tudo negociante sira na fatem ocupa estrada pública, ha nessa niha área ele mloi foho o San Miam, bairro Pité, Mercado Comoro, fatuhada no Selutan. Ho situação ne presidente autoridade município Dili, Guilherminha Filomena Saldanha considera la os implementação decreto governo ne makla sério, mas bem negociante sira makla iha consciência ou de cumprir decreto refere. Lei forte ela e tem consciência comunidade ninian. A noi ho pentela no serviço macas dia clos, hadau sasang hadau hadau duni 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 na fate, mas vê se mai na fate. A mi hein katak 2024 nene operação sei dia clio fil falidere. Lei 33/2008 nene dia claro. Sasang fate na mesma ka fate público ne proíbe, mesmo que temporário, ne proíbe tebes la bele halo atividades saída de. A não ser atividades ne governo ma autoriza, mai be ba bem público ninia. A nesta unhira ita halo celebração lorombo, ne ita precisa atividades mos ocupa espaço público balo, ba ita ne comunidade hotu hat bele participa. Mas li us ne la bele, a não ida ne declara que era zona, e a decreto-lei 33, nene, ne, o tudo tem cumpre. Quando o governo mak autoriza de ambele, mas vemos ba bem público. Na bem mak de lolos ba bem público vemos la bele. E te bote de harere quando ia dalam balo que família balo mate tama fatin la ia, nemos ni bele na bane ocupa lorontolo de. Lios lorontolo nene fatin na ba tem que sair. Equipa Ziemen Mos husu kona bat tambasatu kunem baleten equipa autoridade município Dili la halo kontrolu ba negociante sira nu ne sira aproveita iha oras idane ho di faan sasang ha musu engarafamentu mai be presidente autoridade município Dili rezeita fo komentario Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.